Por favor, seu nome. Meu nome de solteira é Zilca Nazaré de Carvalho. Zilca Salaberry é o meu nome de casada e de profissão, porque eu achei que era eufônico e gostei mais e estriei já casada. Então adotei, preferi ficar com Zilca Salaberry. Gostaria que você começasse falando sobre suas origens e sobre sua família. Bom, minhas origens são todas de teatro. Todas, todas, todas são de teatro. Eu sou filha, pai e mãe. Filha, neta, bisneta. E não sei as outras gerações quais são, mas tudo que eu me lembro, que eu conheço, é tudo de teatro. E me fale um E pouco. sou sobrinha neta. Sobrinha neta, do Ernesto Nazaré. Detalhe um pouco mais os seus familiares de teatro. Meus familiares de teatro, meu avô Cândido Nazaré, minha avó, que era espanhola, Ângela Dias Jiménez de Cisneros, um nome enorme, aqueles nomes espanhóis enormes. Ela era atriz de teatro também. Meu pai, João Rodrigues de Carvalho, também de teatro, faleceu. Eu tinha 1 ano de idade, ele faleceu muito moço, faleceu com 30 anos, faleceu durante a espanhola, mas não da doença espanhola. Ele faleceu cardíaco com 30 anos. Minha mãe, Luísa Nazaré, uma atriz maravilhosa. Meu avô, eu disse, né? Cândido Nazaré. E as minhas irmãs, marido Mário Salaberry, que era um ator maravilhoso, aí não é descendência, é outra coisa, mas vamos voltar no meio. E tenho as minhas irmãs, a Lourdes Maier, que também é Maier, porque era o nome, era casada com o Rodolfo Maier, estreou casadinha, então ficou. E a Lair, que é a mais nova, que estreou solteira, a Lair Nazaré. É a única que usa o nome de família. Sendo que eu sou filha do primeiro matrimônio de minha mãe. Então eu sou Zilca Nazaré de Carvalho. Elas são filhas do segundo matrimônio. Então a Lair Nazaré Cantanheda, que é o sobrenome do pai delas. Local e data do seu nascimento. Nasci no Rio de Janeiro, sou carioca da gema. Nasci na rua Silva Manuel bem no centro da cidade, que logo, logo, anos depois de eu nascer, ela trocou de nome para André Cavalcante. André Cavalcante. Data 31 de maio de 1917. Estou com 82 anos no momento. Seu primeiro trabalho. Vamos falar disso? Meu primeiro trabalho. Primeiro, eu estudei no Colégio Santos Anjos, aliás, minhas irmãs também todas estudaram. Me formei em ciências econômicas, porque a minha avó não queria que eu fosse atriz, porque a nossa vida é muito incerta. Você hoje trabalha, amanhã você não trabalha. Então, essa incerteza, minha avó não queria. Mas eu tinha loucura, mas não dizia para ela. Quando ela dizia, não, ela não quer ser atriz, quer minha filha. Eu dizia, não. Não, mas namorei um ator, Mário Salaberry, e estreei, só estreei casada, porque eu, da minha profissão mesmo, eu não exerci nunca. Até depois de casada. Porque, não, nunca exerci, me formei, fiz a vontade da minha avó, mas logo namorei, logo coisa e logo estreei em teatro. Me conte. Estreei em 1936. E estreei na peça Deus, de Dr. Renato Viana, que era já era um remonte, né, da peça. Remonte, quer dizer, a peça já tinha sido levada quando foi estreada. Então eu estreei no Teatro Municipal de Niterói, Como é que foi a no sua dia 5 estreia? de junho de 1936. A minha foi uma coisa maravilhosa, porque era uma fala só. Eu era a madre superiora do convento, novinha, a madre superiora do convento, e recebia
a menina, a protagonista no convento. Era uma fala grande, bonita, num silêncio, com uma música linda. E então recebi a menina. Quando recebi, que entrei, quando saí do palco, parecia que eu tinha feito o primeiro papel. Todo mundo chorava, chorava a mamãe, chorava meu marido, chorava minha avó, chorava meu avô. Parecia que eu tinha feito o primeiro papel da peça. Foi assim a minha estreia em Niterói. E a sua emoção? Ah, foi enorme. Foi a minha emoção, enorme, como continua sendo. Parece mentira. Eu tenho. Outro dia eu fiz as contas. Eu estou com 63 anos de carreira, 20 anos só de teatro e 43 de televisão. Porque eu sou uma apaixonada por televisão. Eu tenho loucura por televisão. Pois bem, até o dia de hoje, quando escuto a palavra gravando, o coração dispara. Aliás, eu sou nervosíssima. No momento, eu estou nervosíssima com essa entrevista. Falemos de teatro. Falemos. Os principais papéis? Não. Bom, comecei na companhia do Dr. Renato, a temporada foi muito curta. Daí eu fui para a companhia do Procopio Ferreira. Na companhia do Procopio Ferreira precisavam muito do meu marido, que era um galã maravilhoso, e eu era muito novinha na época, eu estava com 19 anos. E fiz pouquíssimo, num ano eu fiz 3 papéis, insignificantes, nada. Aí eu fui para a companhia da Dulcina de Moraes, que aí é onde eu considero realmente a minha estreia. Onde eu trabalhei com Dulcina, que era uma grande amiga de mamãe, mamãe tinha trabalhado anos com ela. Trabalhei com Dulcina, aí eu fiz papéis. Foi quando Dulcina veio da América do Norte, em 1938. Foi Dulcina que, em 38, eu já trabalhei sem ponto. Foi a novidade que a Dulcina tinha visto lá e trouxe para o Brasil. Aí eu fiz peças maravilhosas. Fiz a estreia Tavares. Fiz um dos maiores papéis da minha vida, que foi na peça Hollywood. Eu fazia uma menina dessas que adoram cinema, coisa que eu na época adorava cinema. Nessa peça eu tinha a oportunidade de imitar atrizes. Foi uma beleza. Bom, fiz uma temporada enorme na Dulcina. O nome das peças são tantas, Maria dos Números, enfim, infinidade delas. Foi com quem eu mais trabalhei. Depois trabalhei também no teatro de comédias, também, teatro de comédia, da comédia brasileira, aqui. Mas também poucas coisas eu fiz. Depois tive companhia, eu e Mário. Fizemos aquele repertório todo daquela época, comédia, porque nós fazíamos mais comédia do que drama. Drama é pouquíssimo. Então éramos comediantes realmente. Então, a companhia Palmeirim. Trabalhei muito com Alda Garrido. Trabalhei com Dercy Gonçalves. Também eu trabalhei. Fiz revista no ano de 1950, a revista Na Copa do Mundo. Fiz revista com o Chianca de Garcia, com Beatriz Costa, que estrelando a companhia. E fiz muita coisa. Quero que você fale um pouco sobre como era o teatro nessa época. Como é que as companhias se mantinham? É impressionante. O empresário, geralmente, era um ator ou uma atriz, né? Por exemplo, a companhia da Dulcina, Dulcina Odilon. Não tinha ajuda de ninguém. As companhias eram enormes. A companhia tinha ingênua, tinha a que só fazia empregadinha, tinha a soubrette, que era uma empregadinha com mais trabalho, dessas empregadinhas brejeiras. Tinha a dama galã, que no caso seria a vamp. Tinha a estrela da companhia, tinha a dama central
E tinha a caricata, que era já a pessoa mais idosa, a cômica. Isso só de mulher. Homem, aí tinha homens, tinha o de fazer pontas, o rabulista. Rábula é um papel pequeno, porém que tem sempre um bordão, uma coisa qualquer que marca. Por exemplo, eu conheci um que era do Roque da Cunha, falecido do Roque da Cunha, que era maravilhoso. Até hoje, na época eu não trabalhava em teatro, eu como espectadora na peça A Mascote, de Oduvaldo Viana, que era quem mais escrevia para a Dulcina, fora o repertório que a Dulcina fazia, o repertório todo estrangeiro. Mas o Mascote, e que ele fazia um ascensorista, e quando a pessoa espirrava, ele dizia, saúde, entendeu? Quando ele espirrava, ele mesmo dizia saúde e dizia obrigado. Que isso marcou, que até hoje eu me lembro dele, na porta do elevador, espirrando, saúde, obrigado. Entende? É uma elencos coisa que marca. Elencos grandes. Elencos enormes, enormes. E a responsabilidade, responsabilidade toda só dos empresários. Dos empresários. Dos empresários. Não havia e ajuda viajávamos, de ninguém. Não, ajuda de ninguém. As grandes companhias, como Dulcina, Procópio, nós fazíamos, naquela época, assim, 6 meses, Rio de Janeiro. 6 meses, São Paulo. Isso, companhia do Procópio e a companhia da Dulcina de Moraes, que eram as maiores companhias na ocasião. Então, no verão, nós íamos para São Paulo, passávamos 6 meses em São Paulo. Inverno, passávamos os 6 meses no Rio de Janeiro. E quando você foi empresária, como é que foi? Aí já é diferente. Eu já, quando nós fomos empresários, nós estivemos em São Paulo. Aí fizemos, era o que se chamava Mambembar, que é você ir de cidade em cidade, que hoje em dia não se chama Mambembe. Na nossa época, chamava-se Mambembe. E outra coisa, nós fazíamos tudo. Não tinha camareira, não tinha maquiador, não tinha nada. O ator fazia tudo. Nós levávamos as nossas malas, aquelas malas armário, que se abriam e que eram verdadeiros guarda-roupa, né? E nós levávamos tudo. Então éramos nós que passávamos a nossa roupa a ferro, que tudo, nós fazíamos tudo. Era muito gostoso. Como é que carregavam os cenários? Aí a parte dos maquinistas. E essa parte trem ou de navio, quando era para o norte. E essa parte toda ia, isso também por conta dos empresários, né? Que era a parte dos maquinistas. Era parte da maquinária. Eles iam, eles chegavam. Havia sempre um secretário que ia na frente, chamava-se Fazer a Praça. Ia na frente, via o teatro, alugava o teatro, via os hotéis, de acordo com o salário dos atores, botavam os atores em diversos hotéis. Porque nós pagávamos tudo. Nós pagávamos nossa estadia, nós pagávamos as nossas roupas. O empresário só dava roupa quando era roupa de época. Não sendo roupa de época, nós é que nos vestíamos. Então o homem, o galã tinha que ter casaca, fraque, smoking, dinner jacket e as roupas comuns, entende? Zilka Salaberry fazia que tipo de papel principalmente? Não, quando eu estriei como ingênua, porque também tinha... Quando eu estriei no Doutor Renato, eu fiz essa freira, que era um papel pequeno, mas também foi uma curta temporada em que eu fiz diversos outros papéis. Papéis até que na época eu não tinha nem idade nem capacidade para fazer. Quer dizer, ingênua quer dizer... Jovenzinha. Jovenzinha, aquela jovenzinha, ingenuazinha, que tem namorada, aquela coisa. Fiz muita, na Companhia do Povo, por exemplo, fiz umas 3 empregadas. Mas depois também, na minha carreira, em outras companhias, por exemplo, Palmeirinho, Silvio e tudo, eu fiz o gênero, a tal soubrette, que eu adorava fazer. Que é aquela empregada espivitada, cômica, aquela, entende? Adorava fazer isso.
E depois, gradativamente, de acordo com a minha... Depois já fiz Dama Galã. Foi se adaptando. Fui me adaptando. Não, terminei o teatro quando eu fui para a televisão. Eu tinha 34 anos. Encerrando, então, essa parte. Encerrando a parte do teatro. Aí você foi para a televisão. Como é que foi isso, então? Aí, encerrando essa parte, eu tive uma grande tragédia na minha vida, que meu marido faleceu de desastre de automóvel. E eu fiquei viúva com meu filho de 6 aninhos de idade. E com esse choque, que quando eu escuto alguma coisa, até hoje ainda sinto a mesma coisa, porque é uma coisa terrível. É como se a gente levasse uma pancada na cabeça, entende? Você não entende, você não acredita. É impressionante. E no momento eu não estava aqui, eu estava trabalhando no Sul. Eu estava em Montevidéu, que ele tinha me deixado de fazer uma temporada em Montevidéu com o Rafael Garcia, que aí eu já, como tinha entrado em revista, já fazia uma parte, uma coisa diferente. E justamente nessa época foi que ele faleceu. Então eu recebi essa notícia em Montevidéu. Afastou-se da arte? Não me afastei. Era como se as portas todas se fechassem na minha cara. Eu levei praticamente quase que 7 anos, que eu até hoje não sei como é que eu vivia de fazer um espetáculo aqui, sabe como é? Coisinhas assim de coisa, porque foi muito difícil, inclusive televisão, que a minha irmã Lourdes era da Tupi, tentava me colocar, pedia, e quando eu chegava, não sei, quando eu chegava o papel já tinha sido dado para outra pessoa. Coisas que a gente tem que passar na vida, mas que eu não desisti de jeito nenhum. Foi muito difícil, um período de vida muito difícil, que se eu quiser te explicar como foi meu dia a dia, eu não sei te dizer. Teve o apoio da família? Ah, sempre. Isso, a minha família, sempre, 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 sempre. Foi muito unido. Sempre, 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 sempre. Aí começou a televisão. Aí a minha irmã já trabalhava em televisão, a Lourdes, era estrelíssima na Tupi. Aí, uma ocasião, o Jaci Campos, falecido Jaci Campos, foi à América e voltou com uma ideia fantástica de fazer um programa com uma câmera só, ao qual ele deu o nome do programa Câmera 1. Então, nesse programa Câmera 1, eu fiz a minha estreia na televisão. Você se lembra em que ano? Eu não tenho certeza, mas eu acho que foi em 56, acho. Você se deu bem? Foi em 56. Então, eu comecei fazendo um papel pequenininho. Era uma enfermeira, a estrela ele lançou o programa com um gênero diferente, Grand Guignol. Não sei se você já ouviu falar nisso. É aquele teatro de terror. É um teatro de terror, né? Então, eu estreiei em televisão na peça O Beijo nas Trevas. E eu era a enfermeira que tomava conta do Ribeiro Forte, que fazia o papel principal, e minha irmã, que fazia o papel principal, e o Oswaldo Lousada fazia o médico. E ele me perguntava, deu uma injeção? E eu dizia, sim, senhor. E o Jaci, como sabia que eu tinha 20 anos de teatro, ficou muito envergonhado de me dar. Eu disse, Jaci, não, não faz mal. É para eu poder entrar na televisão, quebrar esse tabu, não faz mal. Não pense nos meus 20 anos de teatro. A televisão era ao vivo. Era ao vivo. Após o programa, o Jaci fazia uma apresentação de cada ator. E ele gostava muito de mim. E na minha parte, ele sempre fazia uma coisinha cômica comigo. Me pregava uma peça e sabe como é que é?
E aquilo foi chamando atenção sobre minha pessoa. E como naquela época ninguém queria fazer velha, foi a chance que eu tive de entrar para a televisão. Fazendo papéis de velha. Papéis de velha. Eu tinha 34 anos nessa época, nessa altura. Então foi a coisa que eu vi. E depois, aí fui indo. Aí foi indo uma memória muito grande, entende? Então, quando queriam qualquer coisa, aí já tinha que decorar no instante. E daí a eu. Daí eu fiz todo tipo de teatro. Da televisão que se fazia na época. Televisão daquela época. Aí eu comecei a fazer o teatrinho Troll, que era do Fábio Sabag, que também custei muito entrar, a pessoa mínima, um amigo meu já falecido, que apresentou, Sabag, olha, assim, com a sala berri, essa coisa. Ele dizia, ah, sim, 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 vou ver. Não via nunca. Levou tempo, até que um dia eu fui chamada para fazer o teatrinho Tó, estreiei na peça de Lúcia Benedetti. A peça chamava-se Joãozinho Anda Pra Trás. Eu fazia uma rainha. E nunca mais saí do Tó, porque agradei muito, graças a Deus. E aí fui fazendo Bruxas e Bicho, que eu adoro fazer bicho, entende? Essa foi a minha entrada. Por intermédio também, para você ver, tudo de memória. Aí eu fiz em teatro, nesse meio tempo em que eu estava já na televisão, eu fiz a última peça que a Cacilda Becker fez no TBC, que foi Adorável Júlia. Após essa peça, a Cacilda montou a companhia dela e do Valmor. A companhia do TBC, eles estavam fazendo temporada aqui no Maison de France. E havia uma atriz, Dina Lisboa, que era uma atriz gorda, bem cheia. E nessa época eu era manequim 42. Até eu fazer 50 anos eu era manequim 42. E essa atriz, por qualquer motivo, não pôde continuar, precisava ir embora e não podia fazer a peça. E o Zimbinski havia um papel na peça que ele tinha imaginado para a Dina Lisboa, que era gorda. E ele começou a procurar a atriz. E o Sabag dizia, ô Zimbinski, vem a Zilka Salaberry, bota. Ele dizia, não pode, a Zilka é magra. A Zilka é magra. E o Sabag insistia, até que o Zimbinski aceitou em fazer um teste comigo. Nessa época, usavam-se aquelas roupas com muitas anáguas. Foi uma moda linda. Que a gente tinha que usar anágua. E o Sabag disse, Zilka, bota muitas anáguas para você ficar mais gorda. E foi muito engraçado. Porque quando eu cheguei e cumprimentei o Zimbinski, ele disse assim, não adianta, você é magra. Mas vamos fazer. E aí comecei a ler o papel e aquilo tudo, e ele, coisa, até que ele deixou eu fazer o papel, e foi a primeira vez que eu fui assim, dirigida pelo Zimbinski, e eu sofri assim um horror, porque ele queria que eu não fizesse, que eu movimentasse um músculo da minha cara, não fizesse um gesto. Isso para mim era uma coisa. Quando chegava a hora de eu ensaiar, quando eu ia chegando a hora que eu ia entrar, ele botava a cadeira para ele montava na cadeira e ficava. E berrava, não mexe, a boca, o nariz, a testa. Não. Era uma coisa horrorosa. Eu padeci, mas ele conseguiu que o meu papel, graças a Deus, eu fiz um sucesso medonho, justamente porque as coisas aconteciam e aquela mulher mantinha aquela cara impassível diante de tudo que acontecia, que era o que ele queria, entende? Que outras emissoras de televisão fez? Aí, nesse meio tempo, outras emissoras, tudo isso foi Tupi. Aí eu entrei pro Grande Teatro também, do Sérgio Brito, também um dia a Fernanda Montenegro teve uma passagem de cálculo renal,
no dia na segunda-feira do programa. E o programa era deles, se não fizessem era um prejuízo medonho, porque não recebiam. Então o Samag falou para o Ítalo Rossi: olha, eu sei quem pode substituir, que decora, que vai decorar, a Zilka Salaberry. E foi assim que eu entrei para o Grande Teatro. Sérgio me agradeceu muito e disse: quando nós voltarmos de São Paulo, porque nessa época eles estavam no TBC em São Paulo, quando nós voltarmos, eu prometo que a senhora vai fazer conosco uma peça ensaiada durante a semana toda. Foi quando ele voltou e que montou o Primo Basílio, que eu fazia a Juliana. Depois fiz parte do Teatro dos Sete, fiz mais teatro no meio da televisão, fiz teatro, né? Participei do elenco do Mambembe, estive anos com Fernanda, Sérgio, Teatro dos Sete. Aí depois nós fomos para a TV Rio. Eu estive na TV Rio. Na TV Rio desmanchou-se o Grande Teatro e eu continuei fazendo os programas na TV Rio. Já na TV Rio, já eu conheci o Boni, durante uma época em que ele dirigiu a TV Rio. E nós fazíamos aqueles musicais, aquelas coisas. Aí o Boni foi para Tupi, em 66. E me levou junto. Eu, Chico Anísio, uma turma enorme que estávamos na TV Rio, fomos para Tupi. Aí o Boni ficou pouquíssimo tempo na Tupi, porque foi aquele período que a Tupi foi se deteriorando, aquela coisa medonha. Foi quando ele foi para a TV Globo. E eu continuei na TV, no sofrimento da TV Tupi. TV Globo. É o seguinte, eu estava na Tupi, como eu disse, que saiu o Boni e nós continuamos naquela agonia da Tupi. E isso, na TV Globo, estavam levando uma novela, A Rainha Louca. A novela já ia adiantadíssima, de grande sucesso, escrita pela Glória Magadã. E havia um papel escrito que era uma mendiga, que era chamada de Marquesa, essa mendiga. O Boni me chamou. Aí eu fui conversar com o Boni e ele me ofereceu cachê mensal, 800 cruzeiros por mês, nem sei qual era, é 800 cruzeiros, né? Eu falei assim: ah, Boni, tão pouquinho. Ele disse: é, mas aqui você recebe. Aí, por sorte, graças a Deus, eu ficava com o falecido Hamilton Fernandes, que foi um grande sucesso, o Albertinho Limonta. Ele entrava nessa novela e ele estava escondido no mato e, por acaso, essa Marquesa se encontra com ele. E aí fizemos uma amizade muito grande, a Marquesa e o personagem. E eu, na hora, me saiu aquela coisa que sai, eu chamei de bonitão. E esse bonitão fez o meu papel crescer de uma forma incrível, que eu que faria só alguns capítulos, a autora aumentou o meu papel e esse papel foi glorioso e foi até o final da novela. Muito bem. Aí fiz diversas novelas. Aí depois da Rainha Louca, eu fiz Sangue e Areia, que era 68. Sangue e Areia, que era a estreia do Tarcísio Meira na TV Globo. E eu fiz a mãe do Tarcísio, aquela mãe espanhola, Mãe Angústia, novela essa que entrava também o Hamilton Fernandes, que durante a novela ele faleceu, teve aquele desastre, aquilo tudo. Aí eu fiz. Muito bem, desta novela eu fiz Véu de Noiva, que era a estreia da Regina Duarte na TV Globo. Aí já eu fui contratada, aí eu já fiz novelas e mais novelas, entende? Quando, nesse meio tempo, eu fiz Irmãos Coragem, que foi um sucesso brutal, a novela. Novela essa que é falada até o dia de hoje. Qual foi o seu papel em Irmãos Coragem? Eu era a mãe dos Irmãos Coragem. Eu era a mãe de Tarcísio Meira, de Cláudio Mazo e de Claudinho Cavalcante, que era o João Coragem, o Duda e o Jerônimo. Personagens e
mãe adotiva da Índia Potira, que era Lucinha Alves, que até hoje é a maior amiga que eu tenho. Ela tão menina e eu tão mais velha, mas nos amamos assim, apaixonadamente. Aí fiz, bom, depois fiz uma novela muito, uma novela formidável, chamada A Corrida do Ouro, que foi a estreia de Gilberto Braga como autor da novela. Porque da Janete eu fiz uma porção de novelas, né? Porque Irmãos Coragem já é Janete Claire. Depois eu fiz o primeiro programa colorido, porque quando a Globo daqui estreou, no dia da estreia da TV a cores no Brasil todo, todos passaram programas feitos em outro lugar. Nós não. Nós fizemos o Carnê de Baile com o falecido Sérgio Cardoso, com Glória Menezes, e aí eu fiz um dos episódios. E fiz a primeira novela a cores, que foi o Bem Amado. Eu tenho esse prazer todo. Bom, passando esse tempo, essas novelas, uma porção de novelas, eu estava fazendo a novela Senhora, quando eu soube que eu iria fazer Dona Benta. Eu fiquei enlouquecida, porque eu nunca pensei que eu pudesse fazer a Dona Benta, e eu não queria fazer a Dona Benta. Eu entrei em pânico. Eu entrei em pânico tão grande que o Erval Rossano, que era o diretor da novela Senhora, parou, disse, o que é? Tá vendo com você? Disse, eu estou ouvindo dizer que eu vou fazer Dona Benta, eu não posso fazer. Eu não sei fazer, eu não posso fazer. Ele não toma lá em cima para falar. E eu fui falar com o Bojal. Alucinada, inteiramente alucinada. Porque como eu só fazia bruxa, só coisa, eu achava que jamais eu faria Dona Benta. Como realmente Dona Benta, para mim, eu confesso a você, é um milagre. É um milagre, realmente, porque você já viu aqui conversando comigo que eu sou agitadíssima. Aí fui, falei com o Bojal e disse, olha, Silvio, de jeito nenhum você tem que fazer. Eu disse, arrasada. Aí, inclusive, o Bojal disse, Silvio, você vai rejeitar um presente que o Boni está dando para você. Isso é um presente, Silvio. Aí eu disse, conformada, né? E o sucesso foi por quantos anos? Graças a Deus, durante 10 anos. Qual foi a importância de Monteiro Lobato feita nessa época? Olha, eu acho uma importância fantástica, porque você vê que até hoje, toda aquela geração que assistiu Monteiro Lobato tem um comportamento de vida diferente, não esquece nunca. E foi a última geração que deixaram a criança sonhar. Porque hoje em dia a criança não tem o direito mais de sonhar. E com o Sítio, Monteiro Lobato faz a criança sonhar, faz a criança pensar. E participar. Participar. Se comportar. Faz a criança amar, porque Narizinho e Pedrinho amam demais a avó, mas amam a avó, amam aquela Anastácia, sem querer saber se ela é branca, se ela é preta, se ela é amarela, não é? Amam aqueles empregados todos, amam os bichos, amam a coisa da terra, amam fazer coisas, criar. Quando eles fazem o teatrinho, que a Dona Benta os ensina a fazer os bonecos, os fantoches, né? Que depois Narizinho faz aquele teatrinho lindo. Então, faz aquela coisa linda, maravilhosa. O Pedrinho, que é um sonhador, né? Que vai, aquele espírito de aventura. Enfim, o Monteiro Lobato é completo. É uma coisa que não tem explicação. Você continuou, porém, aparecendo depois desse seriado em muitas novelas. Em algumas novelas, em muito poucas. Depois eu entrei muito pouco. Vamos lembrar. Então, fiz algumas. A primeira que eu fiz logo depois foi o outro, que eu fazia uma cigana.
Depois eu fiz uma novela Araponga, que eu fiz outra vez, Mãe de Tarcísio, aquela mãe que dava uma madeirinha para ele, que infernizava a vida dele. Depois levei 7 anos sem fazer novela. Fiz seriado, fiz Tereza Batista, Cansada de Guerra, que fazia até a dona do bordel, que até aconteceu uma coisa muito engraçada. Não sei se eu posso contar. Sim. Posso? Nós fizemos isso lá em Sergipe. E a cidadezinha que nós gravávamos é a cidadezinha linda de Laranjeira, uma cidade tombada. Então é uma cidade, nós não tínhamos cenário, nós fazíamos naquelas casas mesmo, tudo ali. E diante do local onde nós nos vestíamos, onde tinha um negócio preparado para nós, tinha uma senhora, aquelas pretas gordas, então ela vendia laranja, ela descascava as laranjas. Então eu encomendava muito laranja descascada, ia tanto para casa descascada com a pele, para você chupar feito uma madeirinha, que é uma delícia, né? Então ela me adorava. Então eu usava aquela pintura medonha. Cabelo, pintei meu cabelo de vermelho, que era cabelo meu mesmo, aquele cabelo pintado de vermelho. A pestana do tamanho, pintura de uma dona de bordel, com aquelas roupas, aquelas coisas. E a preta fazia assim pra mim: Dona Benta tá tão bonita, Dona Benta. Aí eu ficava louca, tadinha. Dona Benta tá tão bonita, ela achava lindo aquilo, sabe? E ele me chamando de Dona Benta. Outras novelas que fez? Não. Aí Araponga, fiz a Araponga, levei 7 anos sem fazer novela. E fiz agora O Pecado Capital. Fiz agora A Dado Pecado Capital, que papel esse que foi feito da primeira vez pela atriz Elza Gomes, grande amiga de minha mãe, de trabalhar na companhia do Procopio Ferreira, que mamãe trabalhou 10 anos com o Procopio Ferreira, e que me conheceu menina de 10 anos, 9 anos. Entende? Você se afastou totalmente do teatro? Não, depois teatro, que entrou na televisão? Nunca mais eu fiz teatro. Não, minto, ainda fiz. Fiz teatro 2 vezes. A última vez que eu fiz teatro, eu estava fazendo Irmãos Coragem. Era uma dificuldade, era um sofrimento, porque eu estava no meio da barra. Na barra, naquela altura, a barra era um deserto. A barra era um deserto. Então, você, até você chegar, chegava atrasada, era um desespero. Aí eu disse, sabe o que mais? Eu botei uma substituta, até botei a Lair, a minha irmã Lair Nazaré, para fazer o meu papel. E eu disse, pronto, porque aí eu ficava descantada, porque eu ficava numa agonia, eu ficava num desespero. E agora, quando eu estava fazendo Pecado Capital, eu fui convidada para fazer uma peça. Eu fiquei louca, louca pela peça, foi a Xuxa Lopes. E eu estava no maior entusiasmo para fazer, porque é um papel fantástico, uma coisa maravilhosa. Mas, infelizmente, no começo não deu por causa do aperto das gravações. E quando foi chegando mais para o final, infelizmente, eu sofri um acidente gravando. Dei um tropeção no tapete, bati com o nariz na porta de vidro, quebrei a porta toda, fiz um rombo enorme na testa, que fui muito bem atendida. E um médico mocinho, o doutor Marcelo, foi quem fez a plástica, que você vê que ficou uma ruga. Você não vê marca nenhuma. Então eu fiz isso acordado, ele dizendo, Franze, não Franze, ele fez uma obra-prima. E o nariz quebrou, mas no dei tanta sorte que quebrou no sentido reto. Então só precisei botar um tampão de um lado só do nariz. Fui, tirei os pontos, tirei o tampão do nariz, vim para casa, jantei muito bem, comi com a minha neta, comi uma fruta de conde, e ela me perguntou assim, que ela me chama de Cacai, foi minha neta Mariana. Cacai, você tá tristinha? Eu disse, não, minha filha, não. E terminei de comer
a minha Fruta de Conde e passamos para a cadeira para eu assistir a televisão com ela. E eu botei o braço assim na cadeira e comecei a sentir uma coisa estranha, uma dormência, uma coisa estranha. Fiz gestos com o braço e aí de repente senti na perna. Quando eu senti na perna, no pé, eu percebi logo e disse: Mariana, minha filha, liga já pro cardíaco, já pede uma ambulância. Cacai, minha filha, não perde tempo, pede já uma ambulância porque eu estou tendo uma coisa. E foi a minha sorte que eu fui atendida a tempo e a hora. Eu percebi que eu estava tendo um derrame que se chama isquemia, só que foi uma isquemia, graças a Deus, transitória. Então, tive que desistir do teatro, porque não poderia fazer o teatro, mas terminei de fazer a novela. Porque durante um período da novela, aparecia, a Bá telefonou, a Bá foi não sei onde, eu não aparecia, aí até eu poder ir, e terminei a novela, ainda levei umas 3 semanas gravando a novela, já andando, já falando, já me movimentando. Agora ainda estou com o braço, que ainda há uma deficiência, mas faço fisioterapia todos os dias. E se Deus quiser, vou ficar completamente boa. Só tem uma coisa, uma aflição, que eu adoro tapeçaria, adoro mexer no computador. E são movimentos repetitivos e eu estou proibida de fazer. E outra coisa, não estou escrevendo, o que é uma coisa horrível. O que você faz no computador? No computador fazia muita coisa, mas agora só faço jogar. Jogo paciência, jogo dois tipos de paciência e um que se chama tripix, que eu só faço perder. Não vou para frente nunca, só vou para trás, é impressionante. Você tem alguma filosofia de vida, Zilka? Olha, eu não sei se isso é filosofia de vida. Eu aceito tudo que a vida me dá com paciência, com resignação, não me desespero. E eu tenho uma coisa fantástica, que isso é meu. Isso, eu é que sou assim, foi a natureza que me fez assim. Eu tenho a capacidade de um pensamento ruim que me venha, uma coisa ruim que eu tenha para fazer, por exemplo, uma coisa ruim qualquer. Eu digo, não, eu agora não vou pensar nisso. Eu empurro e ele vai lá não sei para onde, consigo empurrar no meu cérebro e não pensar. Quero que você fale um pouco mais a respeito de filhos. Filho é meu filho único. A paixão da minha vida, toda a vida foi, tenho assim um amor e coisa. E dei uma sorte, uma coisa incrível. O nome dele? Mário como pai. Só que ele é Mário Geraldo, o pai era Mário Augusto, ele é Mário Geraldo. Porque no momento de nascer, a minha irmã pediu muito, porque ele teve, foi um parto difícil. Então, a Lair pediu muito a São Geraldo, então eu dei o nome de Mário Geraldo. Tenho um amor assim, bom, sem comentários. E tive a sorte dele sendo filho único, ter uma nora maravilhosa. Uma nora tão maravilhosa que pensam até que eu sou mãe dela. E ter, eles me deram 3 netos, Mariana, Gabriel e Guilherme. Sendo que esses netos, desde que nasceram, têm contato comigo direto, diário. Porque nós sempre moramos no mesmo edifício e a minha nora, essas crianças sempre ficaram mais perto de mim, mesmo do que dos pais, que sempre é uma loucura. É, como é que para você... É uma coisa maravilhosa. E outra coisa, um dos motivos, eu acho, não sei,
eu atribuo a isso, de eu ter feito aquela Dona Benta, é que eu fui avó quando estava fazendo Dona Benta. Como é que você acha que deva ser uma avó, uma boa avó? Eu não sei te dizer. Eu não sei te dizer. Não, olha, eu tenho um pecado que eu não cometi. De sempre fiz tudo que a minha nora, sempre obedeci a maneira de ser da minha nora. Então, eu não sou aquela avó que desencaminhou os netos, não. Entendeu? Agora, eu fui aquela avó de sentar no chão, brincar. Por exemplo, Mariana era ótima em jogos, jogava com ela. Ela me dava surras em jogos de virar, de você guardar onde está tal peça, assim, assim, e acertar. O Gabriel, louco por quebra-cabeça. Aos 2 anos, ele já fazia com peças grandes. Então, eu me interessei, eu também aprendi a fazer. Com eles, eu aprendi a gostar de todos os esportes. Eu fui aquela avó que acompanhava eles em todo lugar. Eu desfilei nos jogos no Colégio Bennett, que a minha neta participava, pequenina, e eu participei do desfile. Por aí você vê a companheirona que eu sou, entende? E eles, para mim, são meus amigos, meus companheiros. A gente briga como se fosse criança. Porque eu acho que você tem que se tornar criança também para lidar com criança. Uma criança bem mais ajuizada e tudo mais, tá entendendo? Avó companheira. Companheira. Eu acho que sim. Eu acho que tem que ser avó companheira, como eles já estão crescidos, adultos, e eu sou a companheirona. Aqui, para mim, eu sou a Cacai, aqui não se tem segredo, aqui a gente conversa de um tudo e de um tudo. E tem um mais novo também, o Guilherme, que está com 17 anos, me leva à loucura. Quando ele entra aqui, é uma loucura, nós dois. Entende? Então é assim que nós somos. O que é Deus para você, Zilca? Olha, eu fui criada em colégio de freiras. Então, eu acredito em Deus, eu acredito nos santos. É uma coisa que eu não discuto, é religião. Eu sou católica, quer dizer, católica é meu modo, porque não fico indo à igreja, não, sabe como é, vou quando eu quero. Deus, para mim, é tudo. Eu acredito nele. Eu... uma força superior, né? Eu sei que eu falo com ele. E sempre que falo com ele, é aquela coisa do céu. Vou para a janela e olho para cima, né? Então é aquela coisa. Zilca, quem é você? Como é que você se descreve? Ai, meu Deus, não sei. É tão difícil a pessoa se descrever, né? Eu acho que eu sou uma pessoa bem-humorada. Uma pessoa que, de sã consciência, jamais eu poderei ter feito sem saber. Porque às vezes você não sabe e você está fazendo um mal a alguém sem você saber. Mas em sã consciência, não. Nem para a pessoa que me faça mal, eu não desejo o mal de jeito nenhum. Sou uma pessoa emotiva, uma pessoa muito feliz, que tenho que agradecer muito a Deus. Porque, olha, uma coisa eu digo, eu sou muito querida por meus colegas. Sou querida pelos meus diretores, todas as pessoas que trabalharam comigo. Daniel, eu amo. Daniel Filho. Eu amo o Boni. Não sou de ficar bajulando, nem indo procurar. Amo Sabag, que foram os diretores. Agora fiquei amando, assim, o Wolf Maia, que uma coisa incrível. O rapaz novinho, Maurício.
outro diretor, o Vicente, outro, todos, entendeu? Que me trataram, me tratam de uma forma incrível. E amo demais o público. Porque, olha, eu tenho uma coisa que isso é um orgulho que eu tenho. Pobre, rico, criança, velho, meia-idade, adolescente, todos me transmitem um carinho tão grande, porque é carinho mesmo, entende? Porque não é aquela coisa fictícia, não. É carinho, eu sinto o amor, amor mesmo. Sabe quando se encontra comigo na rua? A coisa mais linda que já me aconteceu e que me acontece muito, quando passa um caminhão da Conlurbe, você não faz ideia o que aqueles garis berram por mim. É uma coisa linda. É impressionante. E uma ocasião, eu indo fazer, nisso eu estava fazendo Irmãos Coragem, que eu fui fazer uma fotonovela naquela época, época áurea do Vanderlei Cardoso. E lá na Praça 15 ficamos esperando que ele chegasse. E aí nós fomos caminhando porque o negócio era empaquetar. Quando eu vou me aproximando das marcas, mais um taifeiro, mais um crioulo, mais de um tamanho que não, enorme, uma coisa. Ele chegou e disse, mãe, minha mãe Coragem me pegou no colo, me beijou. Olha, aquilo até hoje eu me lembro. Até hoje eu me lembro. E outra coisa, é quando criança pequena me pede para abençoar. Ainda essa semana eu fui ao Norte Shopping e uma meninota devia de ter seus 14 ou 15 anos. Chegou pertinho de mim, pegou a minha mão, beijou minha mão e disse, me abençoa, isso me arrebenta. Sabe? Isso me bota, sabe? Porque realmente eu sinto que eu já fui a mãe do Brasil inteiro e hoje em dia eu sou a avó de todo mundo. Entende? Você vê uma pessoa de idade, eu tenho visto pessoas mais velhinhas que eu chegarem perto de mim e beijar minha mão, pelo amor de Deus, não tem emoção maior. Eu fico louca, entende? Eu fico que não tenho nem palavras. Eu tenho passagens com Dona Benta, que não dá nem tempo para estar contando, mas de arrebentar o coração, Hoje você é funcionária estável. Hoje em dia eu sou funcionária da Globo. Uma frase de presente para nós. Quem sou eu para poder dar uma frase de presente? Mas olhem, deixem o amor sobrepujar a todo e qualquer sentimento. Amem muito, porque a gente amando, a gente sente uma felicidade muito grande. Não deixem nunca o sentimento de ódio, raiva, inveja, rancor, nada predominar. Amor, amar. Amar é que é importante. Zilka Salaberry, foi uma honra enorme estar com você. Obrigada.